Olá pessoal, eu, Thiago Leifert e Caio Ribeiro vamos narrar essa partida para vocês. Isso mesmo, pessoal, vamos juntos curtir mais um jogaço de bola. Ele investe na bola e tá valendo! Vamos ficar de olho nesse ataque. Que isso, foi mal tentando afastar. Davis. Modric. Devolveu rapidinho. Bruno. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Bruno! E o goleiro faz a defesa. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Bola enfiada com açúcar. Modric. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Boa abertura de jogo. Já tem companheiro dando opção. Cruzamento para o meio da área. Saiu o cabeceio bom e a defesa melhor ainda ali do lance. Ele colocou a bola onde queria e o goleiro foi buscar. Todo mundo trabalhou bem. Vai fazer o arremesso ali na frente. Tem bastante gente na área no cruzamento. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Matavs. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. O juizão pegou a falta ali. Nenhum trabalho para o goleiro. Rapaz, esse cara aí é do outro time, viu? Só para você saber. Pegou a bola de volta. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Ganhou a dividida. Que chance de pular na frente. Pega o goleiro. Defesa fantástica. O juiz confirma o escanteio. Escanteio para o meio da área. Para fora por muito pouco. Quase pintou o gol de cabeça. Belo cabeceio. Levou azar. Passou tirando tinta do travessão. O passe não chegou ao destino. Bom corte. E ele se manda para o ataque com a bola. Lance perigoso. A bola desviou e foi embora pela lateral. Errar a lateral é ruim demais, mas acontece aqui no FIFA, hein? Tentativa do gol. Uma pancada em cima do zagueiro. E de novo, chute bloqueado. Belo trabalho defensivo. Aí é falta. Devolveu a bola. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Falta marcada. Será que ele vai mostrar cartão? Vai bater um papinho? Como é que é?
E olha a torcida ali gritando, reclamando, pedindo punição para Cera. Quem joga em casa não pode estar satisfeito com o empate mesmo. Essa perda de tempo esfria o jogo. Fica com a posse de bola na lateral. Vai pintar ataque perigoso. Não deu para tirar o perigo dali. Que falta perigosa. O goleiro dá mó bronca na defesa. É, juizão frouxo. A barreira se mexendo e ele não faz nada. Amarelinho ali para deixar de malandragem na barreira. Andaram demais, né, Thiagão? Ótima chance para ficar na frente. Não entrou. Que chance perdida para abrir o placar. Faltou oportunismo para tirar o zero do placar. Ele estava perto demais do gol. Presentaço para o adversário. Vamos ficar de olho nesse ataque. Bola cruzada na área. Cabeceou para trás. Matamos. Um impedimento por centímetros, hein? Foi muito bem o bandeira. Davis. Tá sem marcação e ele vai avançando. Mandou pro gol. Vai bem o goleirão. A bola sai em escanteio. Chance boa de pular à frente no placar. Tem companheiro perto. A cobrança ficou curta. Mais um escanteio. Saiu a cobrança curta. Buscou os companheiros na área. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. Pra fora! Um voleio cheio de estilo. Se entra, era pra acabar com o jogo. E passou raspando, Thiagão. Teria sido um golaço. Que perigo! É pra pular na frente do placar. Modric. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Daí é meio gol. Bola nas mãos do goleiro. Vem aí mais 4 minutos de acréscimo. Mark Davis. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Tá sem marcação no meio. Pode ser um ataque bom. Vamos ficar de olho. O time bateu pro gol. Defendeu. E o jogo recomeça, a hora do segundo tempo. Chance para desempatar. Olha lá, gol! Gol!
justiça no placar, Caio. O time estava jogando mais mesmo, Thiago. Concordo que merecia estar na frente. Se o panorama não mudar, a tendência é que eles até ampliem essa vantagem. Passe bem interceptado. E a bola enviada, tá livre para avançar. Arriscou do meio da rua, para fora e muito. A tentativa era de uma batida colocada, passou longe. Pegou errado na bola e não levou perigo nenhum. Simples assim. Tem gente que veio do ataque buscar jogo. Vai chegando bonito, vai. A bola quebrou a marcação, ele tá livre. Rebote do goleiro. Ganhou a dividida. Foi bonito. Olha o gol pintando. Ele apareceu no lugar certo na hora exata para fazer o corte. O time pode sair em velocidade para o ataque. Olha que linda bola enfiada. Vai bem o goleiro para encaixar. Um segundo a mais e a linha burra da defesa tinha sido errada. Eles correram um risco desnecessário. E ele não deixou a bola passar, o cruzamento tinha endereço certo. Belíssimo jogo, Caio. A bola não sai do ataque, tá bonito de ver. Gostoso, proposta ofensiva das duas partes, um futebol bem jogado, como a gente gosta. Falta marcada. Será que ele vai mostrar cartão? Vai bater um papinho? Como é que é? E a defesa acabou com a festa. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. O professor deixou o jogo seguir. E acertou, Thiago. O time levou vantagem. Ganha a dividida. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Abriu na lateral. Olhou e cruzou na segunda trave. Elliot. E ele se manda pro ataque com a bola. Que belo chute! Perdeu o gol! Era uma grande chance para empatar a partida. Mandou mal, Thiago. Tava perto demais do gol. Não era bola para perder. Modric. Elliot. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. Boa chegada da zaga. Boa oportunidade de contragolpe agora. Cruzamento para o meio da área. Defesaça. Defendeu de novo. A bola está viva. Ele afasta a bola, mas vem escanteio por aí. Vamos dar moral para o goleiro depois dessa defesa. Vamos rever o lance, Caio. E ele vai ganhar confiança com esse lance, Thiagão. Vai ficar ainda mais difícil agora passar por ele. Bola na área, quem é que sobe? Maravilha de interceptação no meio. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Bateu de cabeça e guardou. Gol! O goleiro se desespera. A posição era boa, belo gol. Cabeceou como manda o figurino. Ajeitou o corpo, olho aberto, golaço. E aí pecou no time. Entrou em impedimento. Bola passada para o lado. Bruno. Cruzamento, bola na segunda. Olha lá.
Um gol que faz justiça no placar, Caio. O time estava jogando mais mesmo, Thiago. Concordo que merecia estar na frente. Se o panorama não mudar, a tendência é que eles até ampliem essa vantagem. O relógio marca meia hora, faltam 15 minutos. Cortado ali o passe no meio do pé. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. O passe não chegou ao destino, bom corte. A defesa apareceu bem. E o juizão apitou. É pênalti. Pênalti marcado. Vai ter que colocar pra fora, Caio. E o pior é que ele nem tirou o cartão do bolso, você acredita? Um bananão. É um bananão. Defendeu o pênalti, hein, Caio Ribeiro? Chamou a responsabilidade pra si. Bela jogada. Chegamos aos 35 minutos, só faltam 10. Vai pro gol. E o goleiro faz a defesa. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Chegou firme a defesa. Do segundo tempo, tá acabando. É o momento para empatar o jogo ou para segurar esse resultado com todas as forças. Veio o chute, rebateu o goleiro. E aí ele fugiu do goleiro. Ela parecia que estava indo ali para escanteio, mas foi lateral. Errar lateral é ruim demais, mas acontece aqui no FIFA, hein? Chegou ajuda por ali, já pode soltar a bola. O juiz dá a falta e já olha pro cronômetro. Modric. O time tá ganhando, vai rodando a bola na defesa até o jogo acabar. Vai cozinhando o galo. Perdeu a bola. Direto pro gol. Salvou o goleiro. Era a bola pra matar o jogo, Caio. O time precisa atacar e vai acabar dando espaço mesmo, Thiagão. O goleiro tá lá pra isso. Decidiu cobrar o escanteio curto. Mandou a bola pra trás de cabeça. E ele se manda pro ataque com a bola. Passe interceptado. Era uma verdadeira assistência. E é isso aí. Fim de jogo. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Bateu de cabeça e guardou. Gol! O goleiro se desespera. A posição era boa. Belo gol. Cabe...